Volta. Inicialmente, eu não quero que ele passe dessa marca da planta e parede, tá? Zeus, senta. Boa, garoto. Antes eu não conseguia nem me afastar, que ele já vinha junto, porque ele sabe que a gente tá vindo em direção ao portão. Ó, o portão abriu. Fechou e ele ficou no local. Boa, garoto! Muito bom, meu garoto! Muito bom. Ele pode ficar em pé, ele pode ficar deitado. Ele só precisa ficar naquela linha ali, tá? Não volta. Boa, garoto! Muito bom, Zeus! Muito bom, cara!